E agora uma boa notícia para iniciarmos a semana com mais esperança em tempos de pandemia. Em São Paulo, uma idosa de quase 100 anos recebeu alta depois de 12 dias de internação na UTI por causa da Covid-19. A dona Gina, de 97 anos, foi internada com tosse e falta de ar. Os exames constataram dois vírus, o da gripe influenza e também o novo coronavírus. A idade avançada e o fato dela ter problemas cardíacos preocupou ainda mais a equipe médica, mas tudo terminou bem. Agora, a dona Gina está entre as pessoas acima de 90 anos que se curaram da Covid-19 no Brasil. E ela já avisou a família que tem planos. Assim que a quarentena terminar, ela quer dar uma voltinha no shopping.